3. Criado naturalmente o exército paralelo, chicote estrela, exposto o armamento bélico. Oponente sabe que não está sozinho. Os que foram mortos por vocês são números infinitos. Aquele que cai, como você também, já sua família, aquele que vai fazer falta. Tinha os progressos na vida. Ação, reação, reação, ação automática, gargalha, inimigo no chão. Só o começo, vocês explicam os seus porcento. O lado oprimido está se defendendo. Falha, muitas falha, contribuinte da farsa. Tem o sentimento de perda agora. Sabe o que significa o senso? O portão da casa não vai mais se abrir. A criança correndo ao seu encontro, deixou de existir. Fita bem séria, sem maquiagem, as trilhas da favela, guerra rotina. Desde os princípios pros moradores dela, realidade diferente. O que se esconde não tem coragem de bater de frente. Ignora tudo, se omite, fica ausente. Não sabe que é a casa invadida. Vê seu vizinho morto na frente da própria família. Não tem noção, abafam a repercussão. Farda camuflada pra sumir da visão. Não me encaro, vejo o sistema, continua falho. Impus meus pensamentos, HC, oposto, contrário.